Tem mostrar outra parte aqui. Viu? Ó. Torneira. Ela faz isso, ó. Ó. É, né? Flexível ela. Então, e controla pra lá, pra cá, pra baixo, pra cima. Então eu vou botar isso aqui. Já botei a velha da rosca. Agora eu vou botar ela aqui. Com isso aqui, ó. Por trás. Tá entendendo? Isso aqui. Essa rosca aqui, ó. Vou botar ela aqui. Ó. Vou botar ela aqui. Entendeu? Botar ela em pé. Ela é flexível, ela é torta. Pra me ajudar aí a trabalhar. Entendeu? Agora isso aqui, ó. Por trás, ó. Roscar. Já botei bem da rosca, né? Aí vou botar novamente mais um pouco lá. Pra não vazar. E aqui embaixo. Já rosquei. Com esse praia aqui, ó. Que chave não é boa, não. É bom com praia. Botei aqui assim, ó. E rosquei. Entendeu? Aí ele pega duas roscas. Tá dentro e tá fora. Se for comprar uma luva aqui, entendeu? Aqui uma luva ou um joelho. Você escolhe pra botar aí, viu? Você bota azulzinho, tá bom? Então, eu vou colocar isso aqui, ó, no lugar. Subindo, coloco lá na torneira. Viu? Olha lá a torneira. Então, eu vou rascar ali. Entendeu? Eu vou rascar ali. Ali tem que ser outra pessoa. Sozinho não tem como não, porque ó, embaixo ali tem que roscar e segurar aqui. Minha mão não alcança daqui pra cá não, que é 100 centímetros ela tem a pia. Pra segurar aqui, senão ela pode cair. Manda alguém segurar ali. Então eu vou instalar ali. Aí depois de instalar, eu vou botar isso aqui, ó. Entendeu? E olha só. Vamos ver. Nessa aqui fica aqui, né? No lugar. Fica no lugar. Interessante. Isso aqui fica no lugar, né? Aí já é o tipo de modelo. Isso aqui já não entra mais aqui, ó. Já não entra. Aí eu vou ter que desapartar essa parte aqui e botar por baixo. Entendeu? Depois eu mostro como é. Com a mão só, pra filmar com a mão só. Aí coloquei ela, é, né? Ó, a parte daqui, a parte dele aqui, entendeu? Eu vou colocar ele aqui, é a borracha aqui. Que é borracha de vedação. Agora esse aqui eu vou botar por baixo. Ó. Aí eu boto aqui. Ele é assim, né? Entendeu? Aí eu vou rascar aqui agora, viu? Já osquei. Aqui, ó. Osquei. Agora, esse cifrão aqui, né? O cifrão vai entrar aqui, roscando. Viu? Eu vou roscar aqui também. Vou roscar aqui. Só torcer, entrar aqui e torcer. Pronto. Agora, tá aqui, ó. E a primeira rosca, ó, primeira rosca, segunda rosca, eu vou tirar essa e essa, pra dar lá embaixo, senão não dá não, viu? Eu vou tirar essa aqui, ó, essa aqui, ó, aí eu vou tirar essa duas aqui, viu? Vou colocar lá embaixo. Eu já apartei aqui, ó, esses dois, tava aqui, agora ficou na estrutura correta, aqui é bosta aqui de vedação. Vem com encaixa aqui agora. Pronto. Entendeu? Agora esse lado aqui tem que virar do lado lá, né? Pra ficar com cano lá, né? Então eu vou te fazer o quê? Vou apertar mais um pouco até do lado de lá. Aqui por baixo também tem regulagem embaixo aqui. Sem precisar apertar aqui. Entendeu? Aqui, ó. Vai aqui na direção, tá? Ó. Agora aí eu vou botar o quê?
Cifrão. Roscando aqui. Só rascar. Chegou. Pronto, chegou. Agora aqui eu só entortar ele, que ele é entorta pra todo canto. Pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra cima, embaixo. Entendeu? Vou botar ele aqui dentro agora. Pra ele. Eu tirei aqui que não deu certo não. Primeiro, você tem que botar esse aqui, que é muito curto o espaço, né? Ele é sanfona, ainda bem. Aí você vai botar esse aqui, vai empurrar esse aqui. Aqui. Primeiro você vai botar aqui, ó. Você vai botar aqui, ó. Aí faz isso. Pega ele daqui, ó. Faz o quê? Você bota logo esse aqui também. Rosca aqui, entendeu? Depois encaixa aqui. Viu? Agora. É? Agora dá, ó. Quer ver? Aí. Entendeu? Empurra lá um pouquinho. Ele tem que dar. E aí eu boto. Viu? Começa a botar agora. Pra colocar no lugar, né? Entendeu? Eu pôr um trabalho aqui, tá muito próximo. Vou ter bem, né? Agora eu vou jogar água pra testar, daqui a pouco eu morro.